Essa minha ronquidão também é de tanto ler voto em separado aqui. Esse é o terceiro que eu estou lendo. Mas primeiro, senhor presidente, dizer que o meu voto entregue é o dobro daquele que eu tenho resumido aqui. É o dobro. E aquele fica valendo oficialmente. E esse eu tentei ficar mais no aspecto se é condicional ou não o debate da reforma trabalhista nos moldes do projeto que a casa chegou. E aí, senhor presidente, o apelo que eu queria fazer, em primeiro lugar, eu que estou há 32 anos nessa casa, que o Senado não abrisse mão de legislar. É grave isso, senhor presidente. Eu nunca vi algo semelhante nos 32 anos que eu estou aqui. Como explicar para a sociedade que todos 81 são contra o projeto da forma que aqui chegou? E não é pouca coisa, é mais de 200 mudanças, retirando direitos na ampla maioria. Não é que não vou dizer aqui que não tem alguma coisa que dá para aproveitar. Alguma coisa dá para aproveitar. E como é que a gente explica que a gente passa uma procuração para o presidente em exercício, que nós não sabemos, todos nós não sabemos, se ele ficará mais 15 dias, 10 dias, 20 dias, e esse não é o debate? E abrindo mão, como se estivéssemos renunciando aos nossos mandatos, como se tivéssemos, que não foi votado ainda. Eu tenho uma grande esperança que esse projeto não seja aprovado. Ontem, aqui, o próprio relator da reforma disse aqui, Rogério Marinho, aqui, senador Magno Malta, ele, olha, o Senado tem que cumprir a sua obrigação, por que ele é casa revisora? Quando a gente criticava ele, ele deu essa resposta. Eu digo, repita, por favor, relator. O relator repetiu. O Senado que cumpre a sua obrigação, não está na lei dele, não precisa nem repetir. Eu digo, não, mas faz questão que repita. Eu vi, senador, Romero Jucá, vou citá-lo com todo cuidado, senão ele já vem correndo aqui para fazer o contraditório para o artigo 14, que não cabe nesse caso. Eu li um pedacinho de uma entrevista dele e disse o seguinte, essa pauta de reforma da Previdência, que perguntaram para ele, eu tenho ela aqui, essa pauta de reforma da Previdência trabalhista não é mais do governo, é do Congresso. Ele disse bem assim, não é pauta do governo, é pauta do Congresso. Então deixa o Congresso trabalhar. E aqui ninguém, o senador Lazier, inclusive, tem a liberdade de citá-lo, ele apresentou uma proposta alternativa, com 5 mudanças, poderíamos chegar a 6, 7. O senador Magno Malta, eu sei que tem algumas questões. Dá para chegar em 8. Mas por que não a gente não fazer essa mudança? E se há acordo, vai para a Câmara vota, e todos nós sabemos que vota isso num dia, se eles quiserem. Me concede só... Eu queria, presidente, por uma questão de justiça, agradecer aqui de público o apoio técnico que eu tive nesse voto, na questão constitucional, de inúmeras entidades e associações, como, por exemplo, nós tínhamos ajustado que era 50 minutos com mais 10. 50 minutos com mais 10. Obrigado, presidente. Com o apoio técnico que recebi de inúmeras entidades, destaco aqui, por justiça, a Associação Nacional dos Procuradores do Trabalho, a ANPT, a Associação Nacional dos Magistrados da Justiça do Trabalho, a ANAMATRA, a Associação Brasileira dos Advogados Trabalhistas, a ABRAT, o Sindicato Nacional dos Auditores Fiscais do Trabalho, SINAIT, e também a contribuição importantíssima do Ministério Público do Trabalho. Senhor presidente, como eu sei que nós temos diversos votos separados, e no mérito, os senadores outros haverão de aprofundar naturalmente, eu entro aqui agora no debate da importância da promoção de um amplo diálogo com a sociedade antes de votar essa matéria. O PLC 38, oriundo da Câmara dos Deputados, não foi objeto de debate social com os setores interessados, só ouviu o patronato, como foi dito aqui por todos. O PL 6.787, enviado pelo governo federal à Câmara, lá chegou com 7 artigos. Durante 2 meses,
foram realizadas audiências públicas para debater esses 7 artigos. Contudo, o relatório apresentado em 12 de abril pelo senhor deputado Rogério Marinho apresentou mais de 100 mudanças. Mais de 100 mudanças. Conforme o cálculo se faz, entre artigos, incisos e parágrafos, dá para dizer que chega a 200. E é esse relatório que não foi debatido com a sociedade. Ele aparece de surpresa e todos nós sabemos onde é que ele foi construído. Foi na sede do patronato. Entre a divulgação do relatório e a aprovação do PL na Câmara, houve, de acordo com o levantamento feito pelo anexo 1, meras 26 horas de debate parlamentar. Naturalmente, a legitimidade de uma reforma de tal amplitude, senhor presidente, está vinculada a um amplo debate prévio com a sociedade e especialmente com os setores atingidos, o que não se verificou na Câmara dos Deputados, tendo em vista que a proposta tramitou com invulgar celeridade, não permitindo que a população sequer compreendesse todas as repercussões que serão geradas nas relações de trabalho. A grande maioria das propostas apresentadas apenas de surpresa no plenário da Câmara. E os deputados diziam, mas isso eu não li, não vi, não sei. Votem. E assim foi votado. Ah, espero que aqui não aconteça isso. Promover uma ampla reforma da legislação trabalhista, construída e continuamente alterada por mais de 70 anos, sem permitir a completa compreensão e a participação popular, implica em déficit democrático. É um ataque à democracia, que compromete a legitimidade da proposta logo apresentada, em muitos pontos claramente prejudicial aos trabalhadores e só em benefício dos empregadores. É lamentável que o Senado possa dar uma de Pôncio Pilatos, lava as mãos, como Pôncio Pilatos fez, mandou Cristo para a cruz, e aqui é o povo que vai para a cruz. Ademais, é importante destacar que, não obstante as audiências públicas realizadas tanto na Câmara dos Deputados, como outras que eu mesmo fui, aos 27 estados debatendo tudo, porque eu sabia que essa reforma viria. Eu fui debatendo terceirização, negociado sobre legislado, trabalho intermitente e também a questão do horário do almoço. Nada foi levado em consideração. Eu apresentei documento a essa casa com uma carta de todos os estados, todos por unanimidade rejeitam essa dita reforma nos moldes que estava sendo anunciado. Senhor presidente, não há pontos de consenso ou possíveis na aproximação externados pelos participantes desses eventos, que todos foram contra a proposta na íntegra. A promoção de consultas a toda a sociedade em matérias legislativas referente ao mundo do trabalho, que além de ser um pressuposto do Estado Democrático de Direito, volto aqui à democracia, expresso no artigo 1º e 3º da Constituição Federal, é um compromisso internacional assumido pelo Brasil nos termos da Convenção 144 da OIT, Organização Internacional do Trabalho, ratificada pelo Brasil em 1994. É relevante para que as leis que regulamentem o mercado do trabalho sejam fruto de amplo diálogo social, realizado de maneira concreta e não meramente formal, atendendo o interesse de somente um setor. Repito, o patronato. A aprovação de medidas que alteram substancialmente a legislação trabalhista, sem que outras perspectivas sejam materialmente levadas em consideração, em nada contribui para a construção de um ambiente de pacificação social no país, no momento que o país está sangrando.
Ninguém tem dúvida, ou alguém tem dúvida, que nós temos uma instabilidade ética, moral, política, social e econômica. Onde a corrupção campeia por todos os campos, não estou fazendo aqui, senador, ataque pessoal a ninguém, permeia em todos os campos. E nesse clima, nós fazer uma reforma trabalhista e em sintonia, porque estão coladas, a da Previdência. Não é possível. Nesse sentido, é importante recordar do preâmbulo da Constituição da OIT, quando se afirma a paz, para ser universal e duradoura, deve assentar sobre a justiça social. Aqui nesse projeto não tem justiça social, tem injustiça social. Mas vamos em frente. Ao contrário do que é alegado inicialmente pelo governo e por aqueles que defendem a referida proposta em debate, que afirmam que essa reforma trabalhista tem como principais objetivos a criação de empregos, a consolidação de direitos e implementos da segurança jurídica nas relações de trabalho, as entidades signatárias vêm, por meio desta, comprovar que o texto do PLC 38, ora em debate, em diversos aspectos, eu diria inúmeros aspectos, fere de morte direitos e garantias dos trabalhadores brasileiros assegurado na Constituição Cidadã, que eu estava lá, eu fui constituinte. Senhor presidente, eu estava lá, lembro e tenho dito isso não só aqui, presidente, não é porque Vossa Excelência, a dona Anastasia está na presidência, liderado sim por Mário Covas, por Eurício Guimarães, por Luiz Inácio, por Fernando Henrique, que eles lideravam. Nós éramos quadros intermediários, queríamos e fomos sempre para o bom combate. Eu diria que aqueles que estão aqui olham assustado o que está acontecendo, ou preocupado, mas que estão lá em cima, se é possível, depois de chegar no alto chorar, deve estar chorando. Porque ferem, como eu dizia, texto assegurado na Constituição, que ajudei a escrever, seja em seu aspecto material, onde teremos direitos trabalhistas constitucionais completamente esvaziados e descumpridos, seja em seu aspecto processual, onde teremos a criação de inúmeros obstáculos de acesso à justiça do trabalho, que tem seus direitos descumpridos a partir daqui ou são negados. Senhor presidente, no entanto, é fundamental, nesse contexto, contextualizar aspectos principiológicos básicos do sistema constitucional brasileiro. E vamos ali. O artigo 6º da Constituição é norma matriz dos direitos sociais no Brasil. Os direitos sociais encampados no título 2º da Constituição possuem natureza fundamental. No artigo 6º, o trabalho está explicitamente referido como direito social fundamental, cuja proteção às pessoas que dele necessitam remetem à estrutura disposta no artigo 7º subsequente. Com efeito, a atual Constituição, desde 1988, traça um novo horizonte de possibilidades, tanto que, de forma simbólica e inédita, acomoda os direitos fundamentais na parte inicial do texto, antes, portanto, das disciplinas endereçadas às questões do poder. Essa foi a sensibilidade dos constituintes. E, repito, com orgulho, eu estava lá. E não me digo que eu não assinei. Assinei, sim. Sabe ler? Abre a Constituição, olha na última página que o meu nome está lá. Os direitos fundamentais desse novo contexto explicitamente incluem os direitos sociais, sendo que nas ordens constitucionais anteriores, os direitos trabalhistas eram tratados no capítulo pertinente à ordem econômica e social. Embora esse não seja um requisito imprescindível, a consagração constitucional explícita de um direito social é um indício relevante do caráter fundamental dos bens ou os interesses protegidos pela Carta Maior.
O artigo 7º, senhor presidente, da Constituição, estabelece diversos direitos aos trabalhadores e aos trabalhadores urbanos e rurais, sem prejuízo de outros que visem a melhoria da sua condição social, comportando verdadeira cláusula de abertura para incorporação de novos direitos. A dignidade da pessoa humana, que é fundamento explícito do Estado Democrático de Direito, artigo 1º, traduz-se na questão do trabalho, do direito de acesso a um trabalho decente, e não apenas o direito de ocupar-se. Observando o plano internacional, volto ao plano internacional, de proteção aos direitos humanos, que aqui nós estamos ferindo os direitos humanos. Iremos, e pior que eu tenho acertado sempre, iremos para uma era onde praticamente a Lei Áurea foi revogada e brancos, negros e índios voltarão para a senzala se esse projeto aqui se configurar como está aqui. Por isso eu tenho uma grande esperança que a gente possa modificá-lo. Enfim, como eu falava da OIT, da qual o Brasil é país membro desde a sua criação em 1919, tem sua atuação pautada na construção de significados concretos à concepção de trabalho decente, enquanto expressão da dignidade humana. Quem fala isso, pessoal? Eu falo algumas palavras no meio. São juízes. São juízes. A maioria do Tribunal Superior do Trabalho são juízes ligados à Anamatra. São advogados trabalhistas, são procuradores, são promotores que nos ajudaram a essa construção. Para esse organismo internacional, há quatro pilares que sustentam, quais sejam, que a sustentam: os direitos e princípios fundamentais do trabalho, a promoção do emprego de qualidade. Sou presidente com todo o carinho que eu tenho aos meus senadores, mas se eles ficarem, eu falo de forma respeitosa e carinhosa. Vossa Excelência, mas quando tem toda o telefone a razão, fala claro, que é o claro. Lado. Me corta totalmente o raciocínio. Vossa Excelência tem toda razão. E sabe que tem o maior carinho por todos aqui. Eu sabe peço disso. Que todos, por gentileza, mantenham o silêncio respeitoso ao nosso eminente senador Paim, que faz a sua leitura. Até porque isso mexe em a vida de todos nós, né? É inegável que mexe com a vida de todos nós e de 200 milhões de brasileiros. A promoção do emprego de qualidade, a extensão da proteção social e o diálogo social é fundamental, é isso que diz a OIT. E nós fizemos parte da OIT. A partir deles, a Organização Internacional do Trabalho, a OIT, reconhece a necessidade de os países formularem políticas que visem estimular a criação de mais e melhores empregos e não precarizar, reduzir a informalidade, combater o trabalho infantil, que existe muito aqui no Brasil e todos nós sabemos. O trabalho escravo. Eu sou relator de um projeto aqui, senador Anastasia, que quer regulamentar o trabalho escravo. E eu digo, é fácil, já que eu sou relator, eu boto ali. No Brasil, trabalho escravo é proibido. E todas as formas de discriminação no emprego, promover o emprego juvenil, ampliar a melhoria e a cobertura da proteção social, impulsionar a educação e a capacitação para o trabalho, reforçar a produtividade e a competitividade das empresas e fortalecer o quê? Os direitos trabalhistas, que aqui nós estamos suprimindo. Além disso, a OIT, na Conferência de Genebra, ocorrido em 18 de junho de 1998, definiu princípios fundamentais que serviriam de norte à sua atuação, quais sejam: a liberdade em primeiro lugar, liberdade, liberdade, abre asas sobre nós, nos proteja a liberdade. E aí vai, liberdade sindical e o efetivo reconhecimento do direito à negociação coletiva, que esse projeto só vai, encaminha tudo para a negociação individual. Eliminação de todas as formas de trabalho forçado. Aqui no Brasil, recentemente, se viu aí dados que libertamos mais de 60 mil trabalhadores que estavam sob regime de escravidão, e eles falam ainda que a livre negociação vai ser boa para o trabalhador. Trabalho escravo,
É realidade aqui. A efetiva abolição do trabalho infantil, a eliminação da discriminação em matéria de emprego e ocupação. Porque os dados mostram, né? Quem ganha um salário menor aqui no Brasil, na mesma função, dando a mesma produtividade, com a mesma qualidade. Primeiro, as mulheres. Tem um projeto aqui que eu tento aprovar, não deixam aprovar, que quer apenas assegurar, baseado num princípio constitucional, que a mulher, na mesma função, tem que ter o mesmo salário que o homem. Não deixam aprovar. E quem pediu vista e engavetou, senador Romero Jucá. Engavetado já há anos por ele. Eu só sou o relator. Aí podia falar da situação dos negros, enfim, que também são discriminados no mercado de trabalho. Há, portanto, princípios no plano interno e internacional, juridicamente vinculados a um Estado de direito social e democrático, que encerra um preceito de segurança jurídica e social necessariamente relacionados a ampliações entre trabalho e cidadania. Estamos aqui tirando o direito à cidadania. Ao reduzir drasticamente a proteção social nas relações de trabalho no Brasil, estão retirando. Repito, ao reduzir drasticamente a proteção social nas relações de trabalho no Brasil, o que será demonstrado no curso desse relatório, a reforma trabalhista enfraquece totalmente a aplicação, a efetividade dos princípios da dignidade da pessoa humana e do valor social do trabalho. Fundamentos da República Federativa do Brasil, artigo 1º, 3º e 4º da Constituição. Além disso, ao criar, alargar vários contratos precários e reduzir ou permitir a redução de direitos e o aumento da sonegação trabalhista, eles aumentam aqui a possibilidade da sonegação trabalhista, isso mesmo. Vai sonegar na trabalhista, vai sonegar na Previdência, e aí eles vão atingir o objetivo. Arrasa o mundo do trabalho e ainda privatiza a Previdência. Causará um aumento nos índices de concentração de renda e de pobreza, indo contra a garantia do desenvolvimento social e a erradicação da pobreza e redução das desigualdades sociais e regionais. Objetivos fundamentais do Estado brasileiro, artigo 3º da nossa Constituição. Não bastassem essas afrontas à nossa Carta Magna, a proposição de reforma trabalhista, em seu texto atual, descumpre outros princípios e direitos fundamentais estabelecidos na nossa Constituição. Notadamente, os princípios da isonomia, artigo 5º, caput, ao criar graves distinções de direitos conferidos aos trabalhadores de acordo com o tipo de relação de trabalho, do amplo acesso à justiça, artigo 5º, ali no 36. Ao estabelecer vários obstáculos ao trabalhador para buscar seus direitos sonegados. Quer dizer, o empregador sonega, se eu vou à justiça, eu serei punido. Na função, parece mentira, mas é verdade, é só ler. Na função social da propriedade e da empresa, artigo 5º, 23º e artigo 170, vocês vão ver isso que eu estou aqui justificando. Da busca do pleno emprego, aí artigo 170, 8º. E ao criar ou fomentar contratos de trabalhos precários, com poucos direitos, ou a ocorrência de fraudes, autônomos e a famosa pejotização. Vocês vão ver com o tempo, vão conhecer mais depois dessa proposta, que oxalá não se aprove, que é essa tal de pejotização para você que está lá na produção no dia a dia. Eles vão ampliar tudo que eles puderem. Além do princípio da vedação ao retrocesso social nas relações de trabalho, artigo 7º, lá, capítulo da nossa Constituição. Como é certo, há limite material, inclusive ao poder da reforma constitucional, quanto aos direitos e garantias individuais, que são justamente os fundamentais. Vão lá, dê uma olhadinha lá, senhores. Artigo 60, parágrafo 4º. Inciso 4º, também da Carta Magna.
a se considerar, portanto, que os direitos sociais incluídos de conteúdo econômico, social e trabalhista estão protegidos pelo artigo 60, parágrafo 4º da Constituição, não estando livremente disponíveis para que retrocessos normativos sejam estabelecidos segundo a discricionalidade do poder constituinte dela derivado. A própria abertura presente no artigo 7º da Constituição, relacionada à melhoria da condição social dos trabalhadores, aponta no sentido da não regressividade. Se há impedimento ao retrocesso por emenda constitucional, com muito mais força e limite se apresenta quando modificações forem estabelecidas através de legislação infraconstitucional. Por favor, senadores, leiam o projeto na íntegra. Se lerem, não votam favorável. Esse é o apelo que eu faço. Eu sei que não é fácil aqui, 200 mudanças para ler na íntegra, com tudo que a casa acontece. Então vamos dar um tempo, pelo menos, para que nós todos outros possamos se apropriar cada vez mais dessa dura realidade. Senhor presidente, nesse mesmo sentido, durante a primeira jornada do direito material e processual da Justiça do Trabalho, promovida pela Associação Nacional, não é da CUT, não é da CGT, não é da UGT, não é da Força Sindical, não é nada, não é de ESE nem de AP. Veja bem, promovido pela Associação Nacional dos Magistrados da Justiça do Trabalho, ANAMATRA, e veja bem, e pelo Tribunal Superior do Trabalho, TST, eu estive lá, era perto de 1.000 pessoas presentes, eu fiz uma das palestras. Ocorrido em novembro de 2007, foi aprovado o seguinte anunciado sobre o tema vinculado ao temário geral, entre aspas, da dita flexibilização e que ela não retira direitos. O que é que diz? Flexibilização dos direitos sociais impossibilita flexibilização dos direitos sociais. Aí vem, aqui é só o título, impossibilidade de desregulamentação dos direitos sociais fundamentais por se tratar de normas contidas na cláusula da intangibilidade prevista no artigo 60, parágrafo 4º, inciso 4º da Constituição da República. Esse Congresso foi contra a tal flexibilização. Destacado esse panorama de princípios fundamentais da Constituição, desde logo cabe dizer que o PLC 38, da dita reforma trabalhista, que não é uma reforma, é um instrumento de retirada de direitos que vai sangrar a vida do nosso povo, cujo texto foi elaborado originalmente pelo deputado Rogério Marinho, no relatório do PL 8 de 2017, auxiliado por juristas e magistrados alinhados somente com a visão empresarial. E por isso, a ANAMATRA, para a construção do relatório, atualmente foi afastada. Por uma visão empresarial, economicista e não humanista do direito do trabalho, que sabe-se é francamente minoritária no âmbito do próprio Tribunal Superior do Trabalho. Quando teve aqui o senhor presidente do Tribunal Superior do Trabalho, eu perguntei a ele se a posição dele era do coletivo ou era individual. Ele disse, não, é minha individual. Em seguida veio a ANAMATRA e disse que 90% dos ministros do Tribunal Superior do Trabalho têm a mesma posição da ANAMATRA. E mantido pelo relator originário da Casa Revisora, o senador Ricardo Ferraz, sem alteração de uma vírgula sequer, são centenas de emendas, 85 da base do governo. Ele não aceitou uma vírgula. E essa casa vai ficar de quatro? Vai se acovardar? Não vai. Eu confio muito nos senadores e senadoras. Essa casa não vai ficar de quatro. Não vai ficar de quatro, não vai. Não vai se acovardar. Essa casa há de manter a sua independência, a sua soberania.
entre os três poderes, não tem chefe do lado de lá nenhum que manda aqui. Repito aqui o que eu disse em um outro momento, senador Antônio Anastasia. O presidente Lula mandou para cá uma reforma da Previdência. Eu disse, como está, não passa. O presidente, na sua sabedoria, soube ouvir. E construímos aqui uma alternativa chamada PEC Paralela. Aí aprovamos. Por que que aqui, e a PEC Paralela saiu daqui e foi para a Câmara? E lá a Câmara aprovou. Por que que nós não podemos fazer isso? Independente de quem está na presidência da República, se é o Temer ou não vai ser o Temer amanhã, mas o Senado não depende disso para assumir o seu legítimo direito de legislador. Nós somos legisladores, nós não somos carimbadores. É impossível que um presidente da República dite uma ordem onde estão os senadores e senadoras da República, que vão simplesmente dizer amém, presidente. Eu diria para o presidente, presidente, faça a sua defesa, mas deixe o Senado trabalhar. Olha aí, não estou fazendo nenhuma crítica aqui ideológica em cima do presidente, nem da situação que ele se apresenta nesse momento. Deixe o Senado trabalhar. O Senado pode aprofundar e fazer um substitutivo e remeter para a Câmara, como fizemos no passado. Uma vírgula e não mexe. Detém dispositivos que padecem de inconstitucionalidade formal e outros que padecem de inconstitucionalidade material. Não raro, mesmo dispositivo padecerá dos dois vícios. Às vezes o mesmo tem os dois vícios. Quanto às inconstitucionalidades materiais, dizem basicamente, com os limites materiais ao poder de legislar, à vista dos direitos, das garantias sociais fundamentais, artigo 6º e 11º da Constituição. Conforme já destacado precedentemente, mas, aliás, que limites ao poder de conformações do legislador ordinário são mesmo limites ao próprio poder constituinte derivado, como decorre da melhor doutrina nacional. Vocês podem estar dizendo, mas isso é tudo, o país não é advogado, eu não sou mesmo, mas eu li essa coisa aqui. Eu li para entender um pouco. Como decorre da melhor doutrina nacional, à vista das restrições impostas ao legislador pelo artigo 60, parágrafo 4º da nossa Constituição. Nesse particular, o da inconstitucionalidade material. Senador, só me vou. Presidente, Vossa Excelência, como sempre, em matéria de acordo, quando eu fazer com Vossa Excelência, pode saber que doa quem doer, eu vou cumprir. E Vossa Excelência está cumprindo na íntegra o que foi aqui acordado entre nós. Nesse particular, o das inconstitucionalidades materiais sobressai a toda evidência. A tese do chamado, por exemplo, negociado sobre o legislado, admitir que a negociação coletiva possa indiscriminadamente estabelecer mínimos de proteção jurídico-laboral em níveis inferiores ao que está na lei. A OIT diz que aceita, mas para você construir um ambiente melhor para o trabalhador. E aqui no Brasil, nós vamos inovar. Para o trabalhador, a lei não vai valer mais. Calcule você que está na tua empresa e está ouvindo isso que eu estou dizendo. E sabe que a verdade, eu sempre digo, que a verdade tem muita força. Como é que vai ficar a tua situação aí? Quem é que tem a força numa negociação? É quem tem a caneta ou quem vai pedir um emprego? É quem vai pedir um emprego é que não tem força. O outro tem a caneta na mão, ele admite, olha que ele bem entender. Mas você pode fazer acordo abrindo mão dos teus direitos que estão hoje na CLT. Que direitos são esses? 13º, férias, horas extras? Não sei, estou dizendo aquilo rapidamente. Aqui, pelo que dizem, há casos que vai perder tudo, como, por exemplo, no trabalho intermitente, que eu vou entrar ainda aqui. Quem é que garante? Hoje já é uma sonegação enorme. A fraude é uma vergonha. Eu presido a CPI da Previdência, e lá, sabe o que, que tem lá? Comprovado pelos autores fiscais e procuradores da Fazenda, que tem um setor do empresariado que embolsa 25 bi por ano. Desconta do trabalhador e não repassa. Esses aqui vão fazer o mesmo. Nesses trabalhos chamados, vamos pegar o intermitente, que é o mais forte, que o cara vai lá e trabalha algumas horas e vai embora, ele vai pagar a previdência dele? Não vai pagar, não. Não vai, não vai, não vai. Eu sei que diz que não vai.
Mas sei que não vai, e não vai dizer, não, se eu pago, o outro não paga, vivo uma concorrência desleal, e eu é que vou perder mercado. Vai pagar o fundo de garantia? Não vai. Vai pagar para ele férias proporcionais em um terço? Não vai. Vai pagar hora extra? Nem falar. E daí? E se é uma pessoa dessa engravidar, como é que fica? Está lá trabalhando, o cara deu para ele 30 horas numa semana, ficou grávida. A senhora engravidou, como é que faz? Ele vai te garantir todos os direitos? Isso é para inglês ver, por amor de Deus, é tirar o povo brasileiro para idiota, para burro, e achar que nós aqui somos tudo incompetentes, que não conseguimos enxergar isso. Mas não somos incompetentes. Eu quero ter sempre esse cuidado, que eu aposto muito ainda que o Senado não haverá de aprovar o que está aqui. De fato, este aspecto assume grande papel, porque abre brecha legal para que se estabeleçam em todos os rincões do país negociações tendentes a abolir direitos sociais previstos nos artigos acima listados, especialmente o artigo 7º, conquanto não fosse possível fazê-lo, como vimos, nem mesmo por proposta de emenda constitucional. Nem por emenda constitucional. Já quanto às inconstitucionalidades formais, entre as quais incluímos as procedimentais, divisam-se, prima facie, como diz aqui, três gestos críticos, insuperáveis por qualquer linha de argumentação que se tome. Importante percebê-lo, porque se no campo das inconstitucionalidades materiais há sempre alguma margem para debate, e não por outra razão o deputado Rogério Marinho citava a cada entrevista sua. O quanto decidido no RE, no número 895-759, sobre negociado vezes legislado, conquanto se saiba que ali houve uma única decisão, não uma jurisprudência mansa e pacífica no excelso pretório. Não ocorre o mesmo com as inconstitucionalidades formais. Tais inconstitucionalidades geralmente são evidentes, aí vem de perse prima facie. E no caso do PLZ 38, são notavelmente óbvias. Já por isso, tais constatação da inconstitucionalidade são dificilmente contornáveis na perspectiva da argumentação jurídica. Afinal, como deriva do secular brocardo latino, que embora não absoluta serve bem à hipótese, na clareza do texto ou na sua contrariedade literal, cessa, dever cessar, interpretação, o que se nota dessas considerações, que aqui eu traduzi, porque estava, naturalmente, não estava em português, o que traduzi, porque ele escreveu aqui a tradução embaixo, viu, senador? Aqui estava, in clarins clessatis, mas aqui depois eles... Isso, e aqui eles traduziram. O que se nota, já dessas considerações, ambulares, que se sobressaem eixos de inconstitucionalidade. O primeiro eixo diz com os limites constitucionais literais, a chamada flexibilização pela via da negociação coletiva. O segundo eixo diz com os limites constitucionais formais, a relativação do direito constitucional à duração do trabalho, 8 horas diárias e 40 horas semanais. O terceiro eixo, enfim, diz procedimentalidade constitucional legislativa da PEC 38 de 2017, nos termos do artigo 114 ADCT, é certo que a tramitação da proposição ressalvada à medida provisória, quando acarretar aumento de despesa ou de renúncia de receita, há necessidade de análise da compatibilidade com o novo regime fiscal que foi instituído pela EC 95. Todavia, esse relatório de impacto orçamentário não foi feito. É isso que eu me citava acima. Em nenhum momento eles analisaram o impacto orçamentário. Todavia, esse relatório do impacto orçamentário não foi feito, embora o PLC 38 incorpore evidente hipóteses de renúncia direta e indireta de arrecadação, que estão sendo simplesmente ignoradas pelo Parlamento e esquecidas, naturalmente, pelo Executivo.
e olhos vendados por parte dos relatores. Da forma aprovada pela Câmara dos Deputados, agora em curso no Senado, o texto do PLC 38 descumpre seguramente fundamentos, objetivos fundamentais e princípios garantidos pela Constituição. Por isso, tem que ser rejeitado. Estabelecido esse cenário inicial, com os levantamentos preambulares dos aspectos da inconstitucionalidade, segue-se com a análise mais pormenorizada de dispositivos contemplados na reforma, que representam violação todos da Constituição. Quanto à questão constitucional formal da proposta, descumprindo de procedimentos trazidos em convenções da OIT. Não há dúvida alguma de que há um enorme déficit democrático em torno da discussão da proposta, pois ela é fruto da total ausência de um debate social amplo, especialmente dos trabalhadores brasileiros, que serão os principais atingidos. Houve debate, sim, mas com os empregadores, e não foi aqui dentro, não, foi lá fora. Eu nem vou dizer aonde, para não complicar mais. Aonde foi redigido o relatório do seu Rogério Marinho. Que serão os principais atingidos pelas profundas mudanças na legislação trabalhista. Como já afirmado pelo Ministério do Trabalho, o PL 3787/2016, executivo, foi gestado sem a efetiva participação dos trabalhadores na sua discussão, em claro descumprimento à Convenção 144 e 154 da OIT. Ambas ratificadas pelo Estado brasileiro, que prevê a necessidade de discussão entre os representantes dos trabalhadores e dos empregadores e o Estado, quando da apresentação de proposta que possam modificar o ordenamento jurídico laboral. E nem se alegue com essas discussões e nem se alegue que essas discussões foram feitas perante a Câmara dos Deputados nas audiências públicas realizadas na comissão, pois o senhor relator do PL 6787, deputado Rogério Marinho, praticamente não acatou qualquer das inúmeras ponderações e sugestões feitas por essas e outras entidades e pelos parlamentares, incluindo em seu relator apenas normas que prejudicam os trabalhadores sob orientação do patronato. Ademais, a maior parte dos temas dispositivos constantes do substitutivo aprovado na Câmara dos Deputados não foi sequer mencionado, tampouco objeto de debate naquela casa. Chegou com 7, ele no plenário apresentou 117. A comissão só discutiu 7 artigos. Por isso, talvez o que esteja sendo mais violentamente agredido seja o diálogo social verdadeiro. São incontáveis audiências públicas, notas técnicas, falas, reuniões e etc., com a presença das mais diversas autoridades no Senado, que começamos a fazer aqui, sim. Todavia, nada foi aceito. Uma vírgula foi aceito. Só o que os relatores aqui no Senado entendem, que tem que aprovar exatamente como está. A democracia não se contabiliza pelo número formal de audiências ou não, ou de reuniões, mas sim, substancialmente, na análise de quanto do contraponto e do contraditório são realmente levados a sério e incorporado, porque tem o dever de relatar como uma concertação, ouvindo empregado e ouvindo empregador. Não houve. A mencionada Convenção 144 da OIT, aprovada na 61ª reunião em Genebra, em 1976, justamente versa sobre a necessidade do comprometimento com as práticas procedimentais que assegurem consultas efetivas aos representantes do governo, dos empregados e dos empregadores. Aqui, isto não existiu. As consultas precisam ser efetivas, verdadeiras, e não dar uma de avestruz que bota o povo falar e enfia a cabeça na areia para não ouvir nada. A reforma trabalhista, ao contrário de representar o consenso possível no diálogo social, até aqui avança com voz única, impositiva, na construção de um mercado de trabalho sem proteção. Eu só posso entender que deva ser a orientação do chefe que está, não meu, né, do outro lado da rua. O Parlamento deve levar a sério as considerações de todos envolvidos numa reforma estrutural desse porte,
sem assodamento e com prudência necessária, sob pena de violação do diálogo nacional com o qual se comprometeu o Brasil no plano internacional. Senhor presidente, eu quero entrar aqui muito no fomento ainda a fraudes e a relação de emprego. Iniciando nossa argumentação mais específica quanto às várias mudanças que aqui eu já resgatei e aprofundo agora nas fraudes, que estão no 38, é imprescindível consignar que a proposta em comento cria um cardápio de contrato de trabalho e de empregos precários, facilitando a redução da proteção social dos trabalhadores brasileiros, garantidas principalmente no artigo 7º da Constituição, e fomentando a mera substituição dos contratos de trabalho a tempo indeterminado, com mais proteção e mais direitos, por contratos fraudulentos, é isso. Fraude, sacanagem, malandragem, é tirar o povo para bobo. Para o pior me entender, é isso mesmo, viu? É sacanagem, é malandragem. Os termos jurídicos aqui são outros. Por contrato temporários e por contrato de trabalho em que o empregado pode receber, inclusive, no fim do mês, um valor menor que o salário mínimo mensal. Isso é sacanagem, não é? Aqui fala em, elegantemente, em fraudes. O texto atual do PLC 38 fomenta fortemente a prática de fraudes, sacanagem, malandragem, roubalheira, a prática de fraudes na relação de trabalho, com o objetivo espúrio de afastar o vínculo de emprego em situações onde estão caracterizados os elementos de relação empregatícia, aumentando assim a exploração do trabalhador brasileiro com o esvaziamento e a sonegação de praticamente todos os direitos trabalhistas previstos, olha bem, no artigo 7º da Constituição. Eles dizem, não, a gente não mexe no artigo 7º, da forma que redigiram, de forma competente para o mal. Para o mal, eles são competentes. Esse é o objetivo. Isso vai pagar numa briga eterna na justiça. Isso acontecerá, sobretudo, a partir do incentivo a fraudes na utilização de falsas pessoas jurídicas e falsos trabalhadores autônomos que, em realidade, seriam empregados e que, por isso, deveriam ter preservado o direito assegurado aonde? No artigo 7º da Constituição. Nessa seara, a redação trazida para o novo artigo, o 442B da CLT, e para a alteração do artigo 4A da Lei 6.019/74, permitirá que trabalhadores com carteira de trabalho assinada e vínculo de emprego formalizado sejam demitidos e recontratados como falsos trabalhadores autônomos e como falsas pessoas jurídicas, prestando o mesmo tipo de serviço e com a presença de elementos fáticos, jurídicos, caracterizados da relação de emprego, mas sem vários direitos garantidos pela Constituição. É inacreditável, mas é verdade. Vejamos, então, a redação do famoso 442B no PLC 3817. Artigo 442B. A contratação do autônomo, cumpridas por este, todas as formalidades legais, com ou sem exclusividade, de forma contínua ou não, afasta a qualidade de empregado prevista no artigo 3º dessa consolidação. Vejam bem o que diz aqui. A proposta possibilita a existência da figura do autônomo prestando serviço em regime de exclusividade, ou seja, a um só tomador do seu serviço e de forma contínua, o que certamente fará com que empregados sejam dispensados e recontratados como falsos autônomos, com pessoalidade, não eventualidade, onerosidade e subordinação, ou seja, com a presença dos elementos configurados da relação de emprego. Referido dispositivo viola frontalmente o artigo 7º da Constituição, pois ao mascarar a relação de emprego,
sobre a forma de autônomo que praticamente não possui direitos e que trabalha por conta própria e sob os próprios riscos, retira de trabalhadores diversos direitos que são garantidos unicamente àqueles que possuem contrato de emprego com registro em CTPS. Por isso, nessa linha, trabalhador falso autônomo, que vai acontecer, que na realidade deveria ser empregado, não terá, vou dizer aqui, segundo os juízes, segundo advogados trabalhistas, não só do Brasil, aqui de toda a América, dizem eles, não terá os seguintes direitos constitucionais previstos no seguinte inciso do artigo 7º da Constituição. E eles assumem toda a responsabilidade, são aqui, ministro do TST, mas vamos lá. Relação de emprego protegida contra a despedida arbitrária ou sem justa causa. 2. Seguro desemprego em caso de desemprego involuntário. 3. Fundo de garantia por tempo de serviço. Tudo isso aqui poderá entrar em choque. E está lá escrito. Salário mínimo, capaz de atender às suas necessidades vitais básicas e a da sua família, moradia, alimentação, educação, saúde, lazer, vestuário, higiene, transporte, previdência social, com reajuste periódico e assegura o poder aquisitivo. O trabalho intermitente diz isso mesmo, está certo? Que aí é salário por hora, quem é que vai garantir que tu vai ganhar o salário mínimo por mês? Não vai ganhar, não. E não pode chiar, não. E não pode entrar na justiça, porque daí eles vão dizer que está na lei. Piso salarial proporcional à extensão e à complexidade do trabalho. Também não. Você também perderá até isso. Que, depois de muita discussão, teve os pisos salariais regionais, né? Vocês sabem. Isso aqui entra em xeque também. Irredutibilidade de salário. Garantia de salários nunca inferior ao mínimo. Pagos que percebem remuneração variável. Acabou também. 13º salário, com base na remuneração integral. Com base na remuneração integral, não. Nunca mais. Remuneração do trabalho noturno superior ao diurno. Proteção do salário. Vou lendo aqui, não vou nem citar os números, mas é um atrás do outro. Duração do trabalho normal não superior a 8 horas diárias e 40 horas semanais. Também desaparece. Agora está tão aí, 12 vai virar comum. Repouso semanal remunerado preferencialmente ao domingo. FEG. Remuneração do serviço extraordinário superior no mínimo em 50% do normal. FEG. Gozo de férias anuais remunerados com pelo menos 1/3 a mais do que o salário normal. FEG. Licença gestante, FEG. Licença paternidade, FEG. Aviso pré e proporcional ao tempo de serviço, sendo no mínimo 30 dias, FEG. Redução de risco inerente ao trabalho por meio de normas de saúde e segurança no trabalho. Isso eu me lembro, porque eu fiz um debate aqui já, que agora, dentro da fábrica, você que é responsável pelo equipamento de segurança. Adicional de remuneração para as atividades penosas, salubres e periculosas na forma da lei, FEG. Aposentadoria, claro que FEG também. Senador Paim, eu vou acrescer agora aqueles 10. Trabalho a cargo do empregador sem excluir a indenização que ele seria obrigado quando incorrer dolo ou culpa, FEG também. Aí vai, senhor presidente. Além disso, o 442B, além de contrariar o princípio da primazia da realidade que informa o direito do trabalho, atinge também o disposto no artigo 5º, inciso 35 da Constituição, que garante o acesso à justiça, pois o reconhecimento da condição de empregado ao trabalhador contratado como autônomo, ainda que caracterizada, na realidade, a relação de emprego nos termos do artigo 3º da CLT. Da mesma forma, a proposta possibilita com a eventual alteração da relação do artigo 4A, estou lendo um pouco mais rápido, presidente, porque sei que Vossa Excelência está sendo muito justo, mas estou dizendo a todos que estou ficando dentro do tempo que foi assegurado a todos, que amplia a prestação de serviço em todos os tipos de atividade da empresa, inclusive a sua principal, que empregados sejam dispensados e outros, ou mesmo após 8 meses, sejam contratados para prestar os mesmos serviços com falsas pessoas jurídicas, precisando por isso cumprir tão somente os seguintes requisitos: inscrição no cadastro. Senhor presidente, nacional da pessoa jurídica, registra na junta comercial a um capital de R$10.000, podendo, nesse caso, prestar serviços sociais ou com até 10 empregados. Esse pernicioso dispositivo, claramente constitucional, fomentará o aumento de uma fraude muito conhecida nas relações de trabalho que eu citava antes, a pejotização. Por aí que vai a malandragem mundo afora. Fenômeno
que ocorre quando uma empresa passa a utilizar do serviço de um trabalhador sobre a máscara de uma falsa pessoa jurídica, como se essa fosse uma legítima empresa prestadora de serviço, mas presentes, de fato, todos os elementos configuradores da relação de emprego, em especial a pessoalidade e a subordinação. Enfim, como falso trabalho autônomo, a pejotização, também retira toda a proteção constitucional do trabalhador, pois como suposta empresa, o trabalhador não possui também vários direitos que aqui eu vou citar. Dança o seguro-desemprego, FGTS, inciso 3º, garantia do salário mínimo, inciso 4º, 13º salário, estou repetindo, inclusive, porque eles dizem que não atinge. Vamos ver se não atinge. Inciso 8º, remuneração do trabalhador noturno, superior ao diurno, inciso 9º. Aí vai, proteção do salário, inciso 10º, limitação da carga horária, inciso 13, repouso anual remunerado, 14, adicional da hora extra, 16. Aqui eu vou repetir de novo, férias, licença maternidade, aviso prévio, adicional de remuneração insalubre, seguro acidente de trabalho, tudo aqui fica jogado ao léu. Enfim, senhor presidente, o valor social do trabalho, artigo 1º, 4º, fundamentos da República Federativa do Brasil, assim como contra a garantia do desenvolvimento nacional e erradicação da pobreza e da marginalização, a redução das desigualdades sociais e regionais, objetivos fundamentais do Estado brasileiro, essa é a obrigação do Estado, artigo 3º, 2º e 3º. Além disso, as normas propostas descumprem também princípios fundamentais da ordem econômica prevista no artigo 170 da Constituição da República, especialmente a valorização do trabalho humano e a justiça social para uma existência digna. A função social da propriedade, em terceiro, e a busca do pleno emprego, no inciso 9º. Então, resta cristalina a inconstitucionalidade do PLC 38, os aspectos acima levantados. Senhor presidente, avançando, no teor do PLC 38, extrai-se também o estímulo à substituição dos contratados por tempo indeterminado, que têm garantias legais e constitucionais, por vínculos precários e emprego sem nenhuma qualidade, como a ampliação da desmedida terceirização. Que eles arquivaram lá um projeto de 1999, nós todos não estávamos aqui quando passou pelo Senado, tiveram medo de enfrentar o debate aqui, aprovaram lá, o presidente se comprometeu a vetar uma série de artigos, vetou quantos, presidente? Me diz aí, me diga, nenhum o senhor vetou. E o senhor agora está passando aqui uma nota fria para os senadores, dizendo que vai vetar alguns. Não vetou nenhum. E Vossa Excelência disse que ia vetar. Não disse para mim, porque eu não ia acreditar naturalmente, mas disse para senadores e deputados da base, que não foi nem senadores, porque não passou por aqui, no nosso tempo. Lá na Câmara, os deputados, quando desarquivaram aquele de 98, 99, acreditavam que Vossa Excelência ia vetar. Não vetou nada. Permite a atividade terceirizado em todas as áreas, na área pública, na área privada, sem limite. É a casa da mãe Joana, inclusive no serviço público. Adeus concursos públicos. O artigo 2 do PLC promove a alteração da Lei 6.019/74, fixando no artigo 4 e desta lei a ampla e indiscriminada permissão para a terceirização de serviços em benefício das empresas tomadoras de serviços, em todas as atividades das tomadoras, inclusive na principal. Acabou aquele princípio, que na atividade fim não podia. O alargamento das possibilidades da terceirização, que está comprovado que empresas terceirizadas, cada 5 mortes no trabalho, 4 empresas terceirizadas. Cada 10 acidentes com sequelas, 8 empresas terceirizadas. O salário, em média, 30% a menos, em média. Tem casos que chega a 50% e tem casos que chega a 20%. Enfim, senhor presidente, da terceirização, eu já falei tanto que eu vou ampliando aqui, vou para frente, que todo mundo sabe que eu condeno essa terceirização há quanto tempo.
Então, não vou ler, por causa do tempo, uma série de outros argumentos que os juízes me deram aqui sobre a maldade da terceirização. Enfim, não se trata de modernização, trata-se de retirada de direitos. É um enorme retrocesso, nunca visto na história da República. Nem a responsabilidade solidária é garantida a esse trabalhador que, se sofrer calote, como acontece aqui no Congresso, nova empresa aqui, fecharam as portas, vão embora e não pagaram. E eu brigo para cá, brigo para lá, teve jeito. Vai ficar mais de 10 anos na justiça, não acho nem onde é que mora o dono da empresa. Sofre o calote, que é muito normal, dentro das empresas terceirizadas, terá que acionar na justiça do trabalho, primeiro sua empresa, formalmente empregadora, para só depois disso, e o cara desaparece e você não acha, para depois disso você discutir com a empresa contratante. Mas aqui, como trata ainda da terceirização, senhor presidente, eu vou avançar para o artigo 4C. São assegurados aos empregados da empresa prestadora de serviço, a que se refere o artigo 4 dessa lei, quando, enquanto o serviço, que pode ser da qualquer uma das atividades da contratante, for executado na dependência da tomadora, as demais condições. Aqui, de novo, é terceirização. Por isso eu estou acelerando aqui, presidente. É tanta maldade que eles fizeram, acho que, 10 páginas contra a terceirização, e eu sintetizei dando aqueles exemplos. Agora eu vou falar do trabalho intermitente ainda, senhor presidente. Nos termos da redação dada, o artigo 443... O contrato de trabalho poderá ter como objetivo a prestação do trabalho intermitente. Esse é um dos piores de todos. Eu vou resumir porque conheço o tema e não vou ler tudo que está aqui, senhor presidente. Isso é uma vergonha se adotarmos aqui no Brasil. Eu falo com conhecimento de causa. Eu fiz uma audiência internacional aqui no Senado. Chamei a McDonald's e eles vieram. Vieram, pelo menos vieram para o debate, isso eu tenho que reconhecer. E veio sindicalista de 17 países do mundo para debater essa situação. Resumo da história. A McDonald's se comprometeu que aqui no Brasil ela reconhecia a gravidade dos fatos. Aquela história de mandar para casa quando a fila dos carros ali naquele posto do McDonald's, que é aquele lanche, né, fosse muito grande, chama o cara correndo, trabalha, volta para casa e ganha somente as horas trabalhadas. A McDonald's se comprometeu, me parece que está cumprindo. Eu quero ser muito honesto. Cito a McDonald's aqui, mas não cito de forma depreciativa, que pelo menos eles reconheceram a questão e mudaram o procedimento. Então, aqui no Brasil, praticamente não existe esse trabalho intermitente. Praticamente não existe. Claro que existe, burlando, porque não está na lei ainda. E a McDonald's reconheceu, mas no mundo, infelizmente, onde existe, é considerado trabalho escravo. Eu fui convidado, senhor presidente, numa grande montadora de automóvel, não vou dizer o nome da montadora, para ir ao Mississippi. Os trabalhadores de lá queriam nos mostrar como é que é lá o trabalho intermitente. É trabalho escravo. No Mississippi, a única montadora que tem no Mississippi é essa. Lá, eles são obrigados a assinar um documento que não farão, em hipótese nenhuma, a sua associação no sindicato. É proibido participar do sindicato e tem que assinar por escrito. Senhor presidente, já falei do trabalho intermitente. Aqui a gente citou todos os direitos que são retirados sem limite. Pelo texto mantido no relatório do senador aqui, Romero Jucá, várias situações jurídicas poderiam ser objeto de acordo individual entre patrão e empregado, sempre na linha de abrir mão de direitos. Estou reduzindo porque eu sei que meu tempo está estourando, senhor presidente. Mas, enfim, senhor presidente, jornada de trabalho, 12 por 36, isso eu conheço bem. Calcule numa linha de produção, estou obrigando o cara a trabalhar 12 horas. Você vai matar o cara. Quero ver quem vai pagar depois o velório e a indenização. 12 por 36 é em situações excepcionais, especiais, como os hospitais. Mas você levar isso para o dia a dia, de forma que a livre negociação assegure, levar para a livre negociação que o almoço pode ser 30 minutos, a empresa vai dizer, aqui a jornada é de 30 minutos. Quer? Quer. Não quer? O olho da rua está ali, ó, a porta da rua está ali. E o que você faz? Você vai ter que assinar que aceita, né? Senhor presidente, aqui eles provam
os que me ajudaram nessa construção muito bem feita, de que o projeto é perverso. Na visão daqueles que aqui me ajudaram a construir, senhor presidente, ele é desonesto. E aqui não estou chamando nenhum parlamentar de desonesto. Tenho sempre esse cuidado, se você percebe. A construção dos articuladores que montaram esse projeto na Câmara é uma construção desonesta. Assalta diretamente o seu bolso, meu amigo, minha amiga. Prejudica 100 milhões de pessoas de forma direta. E indireta eu diria que vai a mais de 150 milhões. Nós não podemos aprovar isso aqui. Nós podemos sentar, discutir, até admitir que na Câmara eles votaram sem ler, não conhecem a matéria, foram enganados. Quem não foi enganado e leu e concordou, esse agiu de má fé. Que não pode, senhor presidente. Não pode. Tanto que aqui no Senado, eu vou concluir, presidente, tanto que aqui no Senado eu sinto que os senadores não concordam com esse texto. Mas tem uma pressão que vem não sei de onde, parece que vem do submundo, que diz votem a si mesmo, não importa se vocês gostam ou não gostam. Então fica aqui, senhor presidente, o meu apelo para que a gente não vote o projeto como está. Vamos construir uma alternativa. Ninguém é contra atualizar as relações do mundo do trabalho. Ninguém é contra atualizar a própria Previdência, que tem um problema grave de gestão, eu vejo lá na CPI. O problema é de gestão. Só vou na última folha para declarar o voto. E vou para a última mesmo, senhor presidente, até porque sabe o respeito que eu tenho com Vossa Excelência. Talvez fosse outra, eu ia incomodar um pouco mais. Mas Vossa Excelência é um diplomata tão gentil, tanto equilibrado, que não tem como a gente não... não tem como eu ser enquadrado por Vossa Excelência. Enquadrado no bom sentido. Vossa Excelência elegantemente me pede que eu conclua, porque o tempo terminou. Então, aqui no final, senhor presidente, é isso aqui, só isso. Tudo que foi dito aqui, embora não li tudo, mas está no voto, os senadores podem ler. Essa constatação, senhor presidente, desse pequeno voto aqui, desse senador, sozinha, é mais do que suficiente para que ele seja integralmente rejeitado. Trata-se, nesse momento crítico da nossa história, de exercer uma opção em te aprofundar o modelo que foi construído em 1988, eu estava lá, repito com orgulho, nos constituintes, ou substituí-lo por um outro, em tudo e ele contrário. Tudo contrário ao que nós construímos lá em 1988. Em vez de um modelo de generosidade, de solidariedade, de justiça, de amor ao próximo, e um outro fundado na mesquinharia, na injustiça, na exclusão e na ganância. Sabe de quem é a ganância? Dos 5% mais ricos, porque é eles que estão por trás desse projeto. Não é classe média, não. Não é micro, pequeno, médio, empresário, do qual eu respeito muito. E percebo lá, na CPI da Previdência, que eles pagam em dia. Os grandão é que não pagam. Senhor presidente, e pode crer que é a última página. Qualquer pessoa, e letras grandes, então é fácil. Que para mim ler, devido à idade, naturalmente, Vossa Excelência usa óculos, sabe da nossa necessidade de usar óculos. Qualquer pessoa, com o mínimo de decência, sabe qual modelo de sociedade devemos escolher. Não se trata, como fazem entender alguns, de congelar as leis no tempo e na história, que não há chuva, pedra, sol, vento que modifique. Leis, como todas as instituições humanas, podem e devem ser modificadas e evoluir com o tempo. E nós queremos isso, mas não voltar ao estado, eu diria, do tempo da pedra. Trata-se, outro sim, de escolher quais princípios e valores devem nos orientar. Ao voto, senhor presidente. O PLC 38, originado por um governo a que falta qualquer legitimidade, essa é a visão de todas as entidades, está aqui escrito, aprofundado e agravado a cada dia e na calada de cada noite,
sabe-se lá, por conta de quais interesses inconfessáveis, é que claramente um projeto atrasado, retrógrado, está, a palavra conservadora que é elogio, baseado em uma concepção estreita e de uma sociedade infeliz, é que em decorrência de tudo isso, senhor presidente, com todo o respeito que eu tenho a Vossa Excelência, aos nobres senadores, porque eu estou aqui sempre falando no sentido do verbo esperançar, que não é só esperança, quero esperançar de saber que pode acontecer de nós rejeitarmos essa proposta. Aí, a última frase, voto entre o exposto, voto pela inconstitucionalidade do PLC 38 de 2017 e também no mérito por sua total rejeição. Agradeço, senhor presidente, agradeço muito a Vossa Excelência. Excelência foi gentil, como sempre. Eu tentei não abusar, porque em outras comissões eu cheguei a falar 5 horas, na outra 3 horas e meia, e nessa, Vossa Excelência, acho que eu fiquei em torno de 1h10, né? 1h10. Você acredita? Eu acredito.